aqui encontrar um ângulo com alguma facilidade. Bludge no arco do lado do B, ali a segurar, mas Shells encontra o screen. Sunny Styler, mais uma vez, mais uma entry para ele. Muito bem, já contrariou. E a equipa do Steam HD aproveita-se nas X-Eds, 2 para 3. Vamos ter mais uma situação parecida com a anterior, mas desta vez o Shells não deixa. Já é double kill para ele. Sunny Styler numa boa trade, grande headshot. Crush, mas Crush vai ter aqui alguma facilidade em causar desconforto. Que timing que o Sunny Styler tem aqui! Timing brutal. E bem jogado pelo Santana, vai conseguir plantar, planta standard, chamas assim, default. E agora vamos ver o que é que ele opta por fazer. Vai ficar a amostra lá para cima, mas já vê o jogador, não consegue acertar a bala. E muito bem, Santana. No point in blaming you, you did not know how. I thought you were the one for me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas, oh, you meant the world to me. Verem-se que ia haver uma nova rotação. Felizmente acabam por ser aqui, felizmente para eles, acabam por ser felizes aqui nestes duelos, porque senão tinha complicado ali muita vida. Olha o OPJ do vídeo.